Olha o toque da passagem do Kleber na linha de fundo. Sai lançamento. Fumagalli. O Kleber recebeu dois toques com muita velocidade. Fumagalli apareceu pelo meio, bateu no contrapé do Ronaldo. Tentou defender ali, não deu, a bola entrou. É o terceiro gol do Corinthians. 3-1 para cima da Ponte. Rolou a bola para o Rogério. Ajeitou, levantou. Gol! Fumagalli, 26 do primeiro tempo. A bola chegou na cabeça do Fumagalli.